quando se busca todo sobre la relación sentimental que tuvieron Luis Miguel e Isabella Camil em los anos 80, casi no se encuentran detalhes ni fotografias. Pero este fim de semana circulou um vídeo de uma entrega de premiação de TV Novelas de 1986, donde Luis Miguel ganha como melhor cantante do ano. Em esta gala, el cantante interpreta alguns temas, solo Y também junto a Yuri Pandora e Y Marco Antônio Muniz. Pero lo que mais llama la atención es quando enfocam a Isabella Camil entre los assistentes Y ela luce com uma sonrisa discreta e Y um llamativo sombrero blanco. Checa com atenção a partir do minuto 17 horas e 25 minutos de acordo com o Luis Miguel, la serie que se emite por Netflix Y que este domingo lega seu final. Luis Miguel e Isabella abrem comenzado seu romance ao rededor de 1991, pero se conocían desde ninos. Em la serie, Luis Miguel é interpretado por Diego Boneta e Isabella Camil por Camila Sodi. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer del dinero em menos de 10. www.premo.mx